Bom dia, pessoal. Estou aqui gravando esse tutorial. É sobre o Moto G5. É sobre onde fica a lixeira dessa bagaceira. É um celular muito bom, adoro, mas é complicadinho da Silva Quadros. Né? Ainda mais a gente que já envelheceu um pouco. Mas antes de eu falar sobre a lixeira, se inscreve aí, ó. Se inscreve aí para dar aquela turbinadinha, dá um joinha aí, ó. E eu vou fazer igual no Twitter. Fazer igual no Twitter, que é siga de volta. Então, se você se inscrever no meu canal, eu me inscreverei no seu. Se eu tiver trocentas pessoas que me seguem, eu vou me inscrever em trocentos canais. Legal? E dá um joinha aí. Então, deixa eu tirar essa camisa, essa blusa verde aqui que tá parecendo Parmeira. Legal, então vou falar sobre a lixeira do Moto G5. Eu andei procurando no YouTube aí, ninguém me informava legal aquilo que eu queria, legal? Então, tô meio descabelado, acordei agora de manhã e é isso aí, passa a régua, legal, vai lá. Com vocês. Três pontinhos aqui, ó. Então, vamos ligá-lo. Ligá-lo aí. Então, puxa essas imagens aqui. Aí, onde você vai aqui? Você vai nesse. Aqui, a maquininha de foto. Você clicou na maquininha de foto? Então, você vai abrir aqui a parte de foto. Então, é lógico, se você passar o dedo para lá, tal. Então, vamos lá. Bem aqui no cantinho, você vai ver esse quadradinho aqui, ó. São duas fotinhas, uma sobre a outra, né? Que indica onde estão as fotos, tal. Aí aqui no canto aqui, ó. Então bem aqui no cantinho aqui, você clica aqui, ó. Aí você abriu o quê? Aqui, ó, lixeira. Pronto. Controla a lixeira. Tão dificultosa que é a lixeira aí, você elimina. Então aqui é o seguinte, aqui você quer excluir um por um. Opa. Volta, volta. Aqui eu tô mostrando o meu coringão. Aqui você quer excluir uma só. Ah, eu quero excluir essa, tal, beleza. Né? Mas aí você quer esvaziar a lixeira? Então vamos lá, ó, três pontinhos aqui. Selecionar, né? No caso, selecionar, esvaziar a lixeira aqui, ó. Pronto. Olha lá, tem 115 itens permanentes, então excluir. Pronto. Voilá, lixeira limpa. Encontrou a lixeira. Inscreve aí, vai se inscreve aí e tal. Que eu me inscrevo também no seu canal também. Dá um joinha aí para dar aquela turbinadinha aí, beleza? Então, ó, se inscreveu aqui, eu me inscrevo no seu canal também.